vejo uma pequena nuvem lá longe, do tamanho da mão de um homem. Nuvem do tamanho da mão do homem. Corre que vai chover. Está mostrando para a terra. Eu estou voltando. Da promessa. É agora que o meu milagre vai chegar. É agora que vai chover. Perseverar é o segredo do vitorioso. E o profeta, ele perseverou porque ele ouviu a voz de Deus. E se segura na promessa. Se segura na promessa. Há uma promessa.